Senhor, meu Deus, meu Pai, te dou graças, ó Deus, por estar aqui realizando esse trabalho. Ó Deus, eu te peço, em nome de Jesus Cristo, que pela fé eu determino que muitas pessoas, ao ouvirem esta leitura, terão um encontro contigo. Ó Deus, e aquelas pessoas que já te conhecem como Salvador, que possam perseverar em seus caminhos. Senhor, eu sou grata a ti, porque apesar do cansaço, apesar de todos os trabalhos que tenho durante o dia, estou aqui gravando. São 2:11 do dia 10 de agosto de 2009. Ó Pai, que eu possa continuar realizando esse trabalho, mesmo que pelas madrugadas, mas eu sou grata a Ti. Me ajuda, Senhor. Eu te peço graça, te peço saúde e te peço, Senhor, a unção do Teu Espírito sobre a minha vida. Senhor, eu quero fazer esse trabalho para glorificar o Teu nome. É muito pouco em relação a tudo que Tu fizeste por mim, pelo Teu sangue derramado na cruz. Isto não é nada, mas é um desejo meu. E eu Te peço, Senhor, que eu realize e concretize esse trabalho. Eu quero gravar a Bíblia, ainda que com recursos tão limitados, mas o Senhor há de abençoar todos os ouvintes da leitura da Tua Palavra. Senhor, conceda a paz, a alegria, a realização e, sobretudo, a salvação através do Teu Filho, Jesus Cristo. Amém. Estarei gravando agora a continuação do capítulo 2 do livro de Atos, onde eu já havia gravado até o versículo 20, o discurso de Pedro. E vou continuar gravando ainda o discurso de Pedro, capítulo 2 de Atos, a partir do versículo 21, que diz assim: E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Varões israelitas, escutai estas palavras. A Jesus Nazareno, varão aprovado por Deus entre vós com maravilhas, prodígios e sinais que Deus por ele fez no meio de vós, como vós mesmos bem sabeis. A este que vos foi entregue pelo determinado conselho e presciência de Deus, tomando-o vós, o crucificastes e matastes pelas mãos de injustos, ao qual Deus ressuscitou, soltas as ânsias da morte, pois não era possível que fosse retido por ela. Porque dele disse Davi: sempre via diante de mim o Senhor, porque está à minha direita para que eu não seja comovido. Por isso se alegrou o meu coração, e a minha língua exultou, e ainda a minha carne há de repousar em esperança. Pois não deixarás a minha alma no Hades, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Fizeste-me conhecidos os caminhos da vida, com a tua face me encherás de júbilo. Varões e irmãos, seja-me lícito dizer-vos livremente acerca do patriarca Davi, que ele morreu e foi sepultado, e entre nós está até hoje a sua sepultura. Sendo, pois, ele profeta, e sabendo que Deus lhe havia prometido com juramento que do fruto de seus lombos, segundo a carne, levantaria o Cristo para o assentar sobre o seu trono. Nesta previsão disse da ressurreição de Cristo,
que a sua alma não foi deixada no Hades, nem a sua carne viu a corrupção. Deus ressuscitou a este Jesus, do que todos nós somos testemunhas. De sorte que, exaltado pela destra de Deus, e tendo recebido do Pai a promessa do Espírito Santo, derramou isto que vós agora vedes e ouvis. Porque Davi não subiu aos céus, mas ele próprio diz: disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita, até que ponhas os teus inimigos por escabelo de teus pés. Saiba, pois, com certeza, toda a casa de Israel, que a esse Jesus, a quem vós crucificastes, Deus o fez Senhor e Cristo. As primeiras conversões. Atos capítulo 2, a partir do versículo 37. Ouvindo eles isto, compungiram-se em seu coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: que faremos, varões e irmãos? E disse-lhes Pedro: arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos e a todos os que estão longe, a tantos quantos Deus nosso Senhor chamar. E com muitas outras palavras, isto testificava e os exortava, dizendo: salvai-vos desta geração perversa. De sorte que foram batizados os que de bom grado receberam a sua palavra. E naquele dia agregaram-se quase 3.000 almas. E perseveravam na doutrina dos apóstolos, e na comunhão, e no partir do pão, e nas orações. Em cada alma havia temor, e muitas maravilhas e sinais se faziam pelos apóstolos. Todos os que criam estavam juntos e tinham tudo em comum. Vendiam suas propriedades e fazendas, e repartiam com todos, segundo cada um tinha necessidade. E perseverando unânimes todos os dias no templo, e partindo o pão em casa, comiam juntos com alegria e singeleza de coração, louvando a Deus e caindo na graça de todo o povo. E todos os dias acrescentavam o Senhor à igreja aqueles que se haviam de salvar. Então aqui está o final do discurso de Pedro. Esse discurso começou no capítulo 2, onde eu havia já gravado, a partir do versículo 14, terminando aqui no versículo 47 do capítulo 2. Eu espero você na próxima gravação, continuando ouvindo a gravação da Bíblia por Neuza Valdir. Sempre estou agradecendo a Deus por esta maravilhosa oportunidade. Para mim é uma alegria, é um prazer, é um gozo na alma que sinto em estar realizando este trabalho. Deus te abençoe abundantemente.